são mundos de cada filho. Cada filho de cada desses 7 mundos. E o nome é mais mundos. A nível de força são mais difíceis. Mas depende. Depende. Tem peso. E peso é maior que o peso do mundo da questão. Do mundo da questão. Aquele mundo da questão, onde vive o mundo, é o peso. Aqueles mundos são abertos de todos, fez-se mundo, e até aqui é o mundo. O modo 1. O modo 1. E o modo 1 passa a conclusão desse mundo. Tem os deuses, e é o filho, os filhos, que são seres, e tem um monte de raças. Um monte de raças. Todo esse mundo de perguntas. E esse outro aparece no outro. Esse outro diz: eu tenho muita coisa, eu tenho muita coisa, eu tenho diversas linhas do tempo. Esse tem pouca coisa. Vai ter esse outro dois tem signos. Falam muito. Falam da vida que eles mais têm muito. Fala-se o outro isso que não é fundado. Esse aqui é o modo 3. O modo 3 não tem tanta vida. Mas tem planetas. Tem planetas e um Sol. E um Sol é um planeta de uma galáxia. Então tem galáxia. E tem aquele mundo onde fica a galáxia. É bem. Então tem pra tudo. E vida não tem matemática. Não tem uma. Mas eu gostaria de saber da onde a vida. Eu não gostaria da vida. Eu gostaria da vida. E esse eu tenho de 4. 4 tem planetas, o mundo e galáxias. O mundo onde fica as galáxias e os planetas e o Sol. E vida. Vida. Eu tenho que colocar. Eu tenho tanta vida nisso. Mas a vida é o Deus. E eu tenho 4. O 5. O 5. Eu tenho que tirar. O 5 eu tenho muita coisa. Eu tenho muita vida no 5. Planeta Terra. Planeta Terra. Existe planeta. Mas não é igual planetas. Planeta Terra. Não tem vida. E esse é o 6. O 6 é o que eu tenho tudo. Cada filho tem uma diferença de telefone com o 5 e o 6 os filhos não podem todos não tiveram saber fazer vida. O 5 e o 6 não tiveram fazer toda a vida e outra não tem uma vida, mas de planetas e galáxias.
que o 7 ele era ficar por tudo. E o 7, o 7, o 7 é mais difícil. E o 7 também não é quando só tem uma galáxia e um planeta. São mundos, são 5 e o 6 e o 7. E sempre mundos, olha para esses mundos, não tem tanta vida que não. Então, esses são os mundos e existem. Então, cada mundo deles. E é cada coisa diferente.